Então, galera, acabei de quebrar essa pedra aqui. Eu ia filmar quebrando, mas eu achei que não tinha nada dentro. Mas eu acabei de quebrar aqui, olha só. Montei essa pedra com a KS aqui. Vou ligar ele de novo para fazer o teste. Agora eu vou tirar ela daqui, ver se eu consigo soltar sem quebrar muito. Depois eu volto para ver como é que ficou. Parece ser um diamante, mas com uma cor diferente.
Ainda não sei o que que é, mas parece ser um diamante. Meio verde, meio azul. Depende da posição, ele vai mudando de cor. Tem outro pedaço que eu quebrei dela aqui. Saiu dessa parte aqui, ó. Agora eu vou tirar ela e vou ver como é que ela vai ficar. Vou tentar tirar com o alicate. Ah, se alguém tiver o contato de alguém que compra, eu vou deixar o WhatsApp na descrição aí. Se for verdade mesmo, se a pessoa quiser comprar, quem passar o contato... Quem passar o contato pode ganhar uma comissão. Então vou estar esperando aí alguém chamar lá. Vai estar lá o WhatsApp aí. Quem quiser é só chamar.